momentos de Cold. Cold é provocação para Roman Reigns. Oh, we'll get to him, olha, but first, vamos falar com ele, mas antes... Birmingham, Alabama. Acknowledge me. Me reconheça. Olha, homem sábio, eu digo. Eu não gosto de pensar no passado, prefiro pensar na frente, para frente. Mas temos algo que temos que falar. O meu irmãozinho Seth Rollins. É, ele mesmo. Ele disse que tem o título. O título. Então, eu estava pensando. Eu já não bati todos que competiram por aquele título? Olha, não, isso não faz deles todos os números dois? Será que isso não significa que aquele é o título dos perdedores? Aí ele teve a audácia dizendo que ele é o cara. Puxa vida. Você não pode vir aqui. E ainda ganho 10 vezes mais que você. Então, eu pergunto para vocês: vocês querem ganhar como Seth Rollins ou querem ganhar como Roman Reigns, o chefe da tribo? Mas olha, o Cody é um idiota. Ele tem valores, umas porcarias. Ele não se preocupa com o dinheiro. Então, a matemática é simples aqui. Cody, eu não vou implorar como outro cara. Você pode ser o melhor número dois nessa indústria. Ou que você pode tentar ser o número um de novo. É... escolha a sua. O grande momento. Recebido com muita festa pelo universo WWE. Em busca de completar a jornada de seu saudoso pai, Dusty Rhodes. O American Nightmare. Vencedor do Royal Rumble 2024. Cody ali para o garotinho. Cody Rhodes irá escolher seu adversário na WrestleMania a seguir. Sábado, ao vivo no Star Plus. Aí está, senhoras e senhores! Vem que tem rodada da melhor liga de futebol do mundo. Que é isso sensacional! Craques por todo lado, camisas pesadas e duelos de arrepiar.